Vamos ver o Sérgio Franco. Que falou para dar pro corredor, não deu, voltou pro Léo. Sérgio. Tocou no meio. Tocou, voltou pra zaga. Vai em cima! Encosta, encosta! Encosta que é mole! É, rapaz, eu acho que o setor ofensivo pelo lado direito caiu. Incrível que pareça, porque o cara... Abre aqui, ó, abre um aqui à esquerda, aqui, abre aqui um, ó. Abre o meio, agora que tá vazio aqui, ó. Chutou. Ó, tem que abrir aqui, ó. Ó o Sérgio correndo à direita. Insiste, insiste que dá. Vai, vai, lá de cá, lá de cá, lá de cá, lá de cá. Não deixa não, para, parou a jogada. Alô, Matias, Alô, Matias. Anota aí, ó. Essa porra aí, ó. Anota aí. Anota a seleção aí, ó. É 30 anos, 30 anos. Comemorando, ele tá, gol da vitória. Pode acabar o jogo, juiz, pode ficar com moral. Ih, mas o juiz é o juiz é amigo dele pra caramba. Fizeram as pazes ainda não. 5-4, hein? Deu moral pra ele de calcanhar, foi sacanagem. Abre aqui, aqui, toca aí logo. Isso, parte pra dentro, que eu tenho habilidade. Parte pra dentro. Dibra, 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 chuta. Vai, não, tenta, tenta mesmo, você é habilidoso, moleque. Vai, toca pra ele de novo. Não, Renato, aí não dá. Eu falei que não faz leva, perdendo uns 4 gols. Toca aqui, olha aqui, vira, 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 vira. Eita, goleiraço. É, rapaz. Os caras lutaram pra caramba. Tá acabando o jogo, hein? Matando o peito, eita, eita. Toca. É o cansaço bateu, quando bate assim.